comunidade maravilhosa do crochê. E o nosso passo a passo será deste lindo lugar americano em formato retangular. Podemos fazê-lo em cor única ou então também podemos mesclar as cores, né? Olha que lindo! Aqui nós fizemos todos a gente fez com fio 6, agulha 3.0, mas você pode usar a agulha que você mais tem costume aí com o fio 6, né? Ó. Então aqui nós usamos a maravilhosa cor cru e o fio dourado na cor capim dourado, tá? Aqui nós usamos o verde militar. Essa cor aqui, ó, é a porcelana. E aqui o fio dourado cor ouro, tá? Esse aqui, ó, é o capim dourado, ele é um pouquinho mais amarelo. Tá? É o fio encanto. Olha essa cor aqui, gente, que maravilhosa, a cor peach, pêssego. E durante o passo a passo nós fizemos na cor turquesa. Que coisa mais linda, gente, eu tô encantada. E o que acontece? Nós fizemos também nas cores natalinas. Vou mostrar para vocês. Então, esse modelo fica, esse bico fica perfeito para a gente trabalhar as cores natalinas. Olha que encanto que ficou. Usei aqui o vermelho paixão e o verde bandeira e o fio dourado. Olha esse aqui. Esse aqui eu resolvi fazer a última carreirinha toda com o fio encanto. Ficou maravilhoso também, né? Agora eu vou colocar o prato para vocês verem como que fica. Olha com o prato, olha como ele é espaçoso. Tá vendo? Olha, ele mede 49 centímetros por 39 centímetros, tá? Vou colocar o prato aqui, ó, nesse outro aqui. Ó. Aqui o prato, neste aqui, com cores natalinas. Então, 49 centímetros e de altura 39 centímetros, tá? De ponta a ponta. Se você fizer esta peça em crochê ou outro modelo do nosso canal, Má Oliveira Crochê, nos marque nas redes sociais. Lá nós temos o nome também de Má Oliveira Crochê. Então vamos lá para o nosso maravilhoso passo a passo. Ó, estou aqui, ó, com 33 correntinhas, tá bom? Agora eu vou contar aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5. E vou inserir, dar uma laçada e inserir no sexto, na sexta correntinha de base, tá bom? Aí fica assim. Aí eu salto uma, faço uma correntinha, salto um pontinho de base, vou para o próximo, faço um ponto alto. Vou para o próximo pontinho de base, outro ponto alto. Uma correntinha de separação. Salto um pontinho de base, vou para o próximo, faço um ponto alto. Vou para o próximo, outro ponto alto. Vai formando esses grupinhos aqui, ó, de dois pontos altos, né? Uma correntinha de separação. Salto um pontinho de base, vou para o próximo, um ponto alto. Vou para o próximo, um ponto alto. Vamos fazer nessa sequência até finalizar o número de correntinhas, tá bom? Olha, tô quase finalizando aqui a carreirinha, né? Aqui, ó, uma correntinha, salto um pontinho de base. Faço um ponto alto
E no próximo pontinho de base, outro ponto alto. Ó, deu certinho, 33 correntinhas. Vamos contar quantos grupinhos que deram. Vamos começar contando desse início aqui que a gente inseriu no sexto ponto alto, né? Então vamos contar, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tá bom? Vamos para a segunda carreira. Vamos virar, girar aqui a agulha, fazer três correntinhas. Inserir aqui, ó, nesse espacinho de uma correntinha. E fazer um conjuntinho de dois pontos altos. Uma correntinha no próximo espacinho. Um conjuntinho de dois pontos altos. Uma correntinha no próximo espacinho. Um conjuntinho de dois pontos altos. Vamos fazer isso e na hora de finalizar a carreira eu volto com vocês. Olha, quase finalizando a segunda carreira. Ó, aqui tem mais um espacinho. Vou fazer dois pontos altos. Ó, nesse último espacinho também a gente vai encaixar dois pontos altos. Então, uma correntinha de separação e nesse último espacinho eu encaixo mais um grupinho de dois pontos altos. Ó, vamos contar nessa segunda carreira. Ó, vamos contar os grupinhos de dois. Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Vamos girar. Virar o trabalho, girar a agulha e começar a terceira carreira. Um, dois, três. Encaixo aqui um grupinho de dois pontos altos, uma correntinha. No próximo espacinho, dois pontos altos. Uma correntinha. No próximo espacinho, dois pontos altos. Vamos fazer isso até finalizar a terceira carreira. Quase finalizando a terceira carreira, ó, uma correntinha de separação, vou para o espacinho, um conjuntinho de dois pontos altos. Uma correntinha de separação, vou para o último espacinho, um conjuntinho de dois pontos altos. Então já temos aqui uma, duas, três carreiras. Vamos virar o trabalho, girar a agulha, três correntinhas e fazer a mesma coisa. Dois pontos altos. Uma correntinha de separação. Vou para o espacinho e fazer dois pontos altos, tá bom? Então, a sequência será essa. Aqui já tem, ó, um, dois, três. Começamos a quatro. Então, vocês já entenderam a lógica dessa base. Vamos fazer sozinhos até a 22. Quando estiver finalizando a carreira 22, eu volto. Ó, tô quase finalizando a nossa carreira 22, né? Então, ó, fiz aqui dois pontos altos, uma correntinha. Tem mais um espacinho aqui. Vou fazer dois pontos altos. Uma correntinha, mais esse último espacinho aqui. Dois pontos altos. Ó. Então, agora nós vamos partir para a próxima etapa. Vamos inserir aqui dentro, entre esses dois últimos pontos altos, puxar o fio e fazer assim, ó, um ponto baixo, mais uma correntinha. Aqui que vai equivaler a um ponto alto, tá? Vamos fazer aqui, ó, duas correntinhas de separação. Nesse mesmo espacinho, entre esses dois pontos altos, nós vamos encaixar três pontos altos. Agora nós vamos, agora aqui ó, no restante desse lado aqui, nós vamos encaixar em cada espacinho, nós vamos abraçar dois pontos altos, ó. Tá vendo aqui? Abraço dois pontos altos. Próximo espacinho aqui, ó. Abraço dois pontos altos. Próximo espacinho, dois pontos altos. Vamos fazer isso até chegar próximo dessa quina aqui, ó.
desse lado que a gente tá fazendo. Ó, então quase finalizando esse primeiro lado do retângulo aqui, ó, mais esse espacinho, vou abraçar dois pontos altos. No último espacinho, que é esse aqui, a gente vai abraçar três pontos altos. A gente vai fazer duas correntinhas de separação e colocar mais um ponto alto nesse espacinho. Agora, a gente passou para esse lado menor aqui. Nesse lado menor, vamos fazer um ponto alto para cada ponto de base, ó. Fiz um ponto alto aqui, um ponto alto aqui nesse espacinho, um ponto alto aqui nesse outro ponto alto de base, outro ponto alto nesse ponto alto de base, um ponto alto aqui nesse espaço, tá bom? É um ponto alto para cada ponto de base. Vamos fazer isso quando estiver chegando aqui nesse lado, nessa quina aqui desse lado, eu volto. Quase chegando aqui no final desse lado. Ó, tem um espacinho aqui. Agora, nós vamos entrar entre esses dois pontos altos finais aqui. E nós vamos fazer aqui, ó, um ponto alto nesse espacinho. Duas correntinhas de separação, mais três pontos altos nesse mesmo espacinho. Ó, agora nós vamos fazer igual a gente já fez naquele primeiro lado. Sair abraçando dois pontos altos em cada espacinho, ó. Até chegar lá no final desse lado, chegar lá na quina. Então, vamos fazer isso. Opa! Quando eu estiver chegando aqui nessa quina aqui, desse lado, eu volto com você. Olha, tô aqui no penúltimo espacinho, vou abraçar dois pontos altos. Agora, no último espacinho, eu faço três pontos altos, duas correntinhas e um ponto alto, né? Então, aqui já fiz dois, três, duas correntinhas de separação, mais um ponto alto. Agora, vamos sair colocando, igual a gente fez naquele outro lado menor, um ponto alto em cada pontinho de base, ó. Então, a gente vai botar um ponto alto em cada ponto alto de base e um ponto alto também nos espacinhos, ó. Então, vamos fazer dessa maneira, e quando eu tiver finalizando esse lado e essa etapa, né? Que aqui completa a etapa inteira, a volta inteira. Aí eu volto com vocês. Ó, quase finalizando aqui a volta toda, né? Ó, um ponto alto sobre esse ponto alto, um ponto alto sobre esse ponto alto e um ponto alto nesse espacinho. Agora, vamos fazer um ponto baixíssimo lá na correntinha daquele primeiro ponto alto que a gente fez. Ó. Agora, vamos inserir aqui nessa primeira correntinha aqui, ó, dessas duas correntinhas, um ponto baixíssimo. Agora, vamos pescar o fio, ó, e fazer um ponto baixo. Uma correntinha. Aqui equivale um ponto alto, tá bom? Ó, então, aqui equivale o primeiro ponto alto. No mesmo espacinho, vamos fazer mais um ponto alto, três correntinhas de separação. E aqui mais três pontos altos. No mesmo espacinho, né? Então ficou assim, ó. Dois pontos altos, três correntinhas e três pontos altos, tá bom? Aqui, ó, a gente vai começar a contar, ó, que já tem três pontos altos. Ó, após essas três correntinhas, tem três pontos altos. Então a gente já tem três pontos altos nessa reta aqui. Eu vou inteirar, eu vou continuar contando, ó, aqui tem três, aí vou fazer mais um quatro, até inteirar 15 pontos altos, tá bom? Então, nós vamos fazer aqui até inteirar 15 pontos altos. Ó, vamos ver, ó, três, seis, já tem seis, ó. Seis, sete,
8. Vou inteirar 15 e já volto. Ó, então, contando os pontos altos a partir aqui, ó, dessas três correntinhas, contando daqui até aqui, tem 15 pontos altos, tá? Depois disso, a gente faz duas correntinhas, salta dois pontinhos de base, ó, salta esse e esse, vem aqui no terceiro, faz um ponto alto. Aqui, nós vamos fazer um conjuntinho de 17 pontos altos, tá? Já fiz um aqui, dois, três, eu vou inteirar 17 e já volto. Ó, esse conjuntinho aqui tá com 17 pontos altos, aí eu faço duas correntinhas, vou saltar dois pontinhos de base, venho aqui no terceiro e insiro um ponto alto. Ó, aí ó, já segundo ponto alto, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo, nono, décimo, décimo primeiro, décimo segundo, décimo terceiro. Agora aqui dentro, onde tem essas duas correntinhas, eu vou fazer o 14º e o 15º. Ó. Então, aqui, ó, daqui até aqui ficaram 15 pontos altos, ó. Ó, então, aqui a gente tem 15 pontos altos, esse espacinho. Depois, 17 pontos altos, esse espacinho. Agora, 15 pontos altos. Então, depois disso aqui, eu faço três correntinhas. Vem aqui, ó, no mesmo espacinho e faço três pontos altos. Então, aqui nesse lado aqui, eu já tenho três pontos altos. Eu vou continuar fazendo até inteirar 15, tá bom? Então, ó, já tenho três, eu vou fazer 4, 5. Eu vou inteirar 15 e já volto aqui com vocês. Ó, então eu tenho aqui 15 pontos altos. Aqui, ó, eu vou fazer três correntinhas. Eu vou saltar três pontinhos de base e no quarto eu vou inserir um ponto alto. Então, eu vou saltar aqui, ó, contar aqui, ó, um, dois, três, quatro. Aqui no quatro eu insiro um ponto alto. Aqui, ó, eu vou fazer mais um conjuntinho de 15 pontos altos, tá? Então, eu vou fazendo, eu vou preencher aqui, ó, quando chegar mais ou menos aqui, eu volto com vocês, ó. Ó, já tô com 11 pontos altos aqui, ó. Aqui é o 12. Aqui é o 13. Agora eu vou entrar aqui nesse espacinho de duas correntinhas e fazer mais dois pontos altos. Então eu já tinha 13, mais 2, inteirou 15. Então, eu tô com 15 pontos altos aqui e 15 pontos altos aqui. Depois disso aqui, eu vou fazer três correntinhas. Um, dois, três. Vem aqui no mesmo espacinho e vou fazer mais três pontos altos. Ó, então, esse novo lado aqui, eu já tenho três pontos altos, ó. Eu vou fazer até inteirar 15, tá bom? Já tenho três. Aí, aqui eu venho e faço três, aqui quatro, tá? Vou inteirar 15 e já volto. Ó, tô aqui com 15 pontos altos, agora eu vou fazer duas correntinhas. Vou saltar dois pontinhos de base, vou vir aqui no terceiro e começar a fazer o próximo grupinho. Próximo grupinho tem que ter 17 pontos altos, ó. Já tenho dois, três, vou inteirar 17 e já volto. 17 pontos altos, duas correntinhas, vou saltar dois pontinhos de base, um, dois, vem aqui no terceiro. E agora eu vou começar a fazer o próximo grupinho de 15 pontos altos. Ó, já tenho três, tá? Na hora que estiver chegando mais ou menos aqui, eu volto com vocês, ó. Ó, já tô aqui com 11 pontos altos, ó. Aqui eu vou fazer 12, 13. Agora eu vou entrar aqui nesse espacinho
de duas correntinhas e vou fazer aqui, ó, mais dois pontos altos. Ó, então ficou daqui até aqui 15 pontos altos. Depois disso aqui, eu venho e faço três correntinhas. Vem aqui dentro do mesmo espacinho, faço mais três pontos altos. Ó, então já estamos nesse lado aqui, ó. Desse lado aqui eu já tenho então esses três pontos altos. Eu vou inteirar 15 e volto aqui com vocês, ó. 3, 4, 5, tá? Eu vou inteirar 15 e já volto com vocês. Ó, 15 pontos altos. Aqui eu vou fazer três correntinhas. Vou pular três pontinhos de base, ó. Um, dois, três. E aqui no 4 eu começo a fazer mais um grupinho de 15 pontos altos, tá bom? Eu vou continuar fazendo. Na hora que eu estiver chegando aqui próximo do final, eu volto com vocês, tá? Aqui nós vamos fazer mais um grupinho de 15 pontos altos, ó. Então, 15 pontos altos aqui. Um espacinho aqui de três correntinhas. Igual esse lado pequeno aqui que a gente fez, tá bom? Ó, eu já tô aqui com 3, 6, 9, 10. Já tenho aqui, ó, 10 pontos altos. 10, agora eu vou fazer 11. 12, 13. Lembra que no início a gente já tinha feito esses dois pontos altos aqui? Então, 13, com mais esses dois que já estavam feitos aqui no início dessa volta, então dá 15. Então, vamos fazer aqui um ponto baixíssimo nessa primeira correntinha desse primeiro ponto alto aqui. Vamos fazer um ponto baixíssimo. Agora, vamos inserir ali no mesmo pontinho aqui, ó, buscar o fio e fazer um ponto baixo assim, tá bom? Daqui a gente vai dar uma laçada e fazer um ponto alto dentro desse espacinho aqui, desse espacinho, de três correntinhas. Ó, fiz um ponto alto. Um ponto alto. Agora, eu vou fazer mais quatro aqui, ó. Então, ficou aqui, ó, total de 5 pontos altos. Aí, agora a gente faz 12 correntinhas. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 correntinhas. Vem aqui, ó, pega essas duas alcinhas aqui, ó, desse ponto alto, ó. Duas alcinhas assim. E faça um ponto baixíssimo. Agora, volta aqui no mesmo espacinho de três correntinhas, ó. E insiro mais 5 pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco. Ó, então ficou 5 pontos altos, essas 12 correntinhas, mais 5 pontos altos. Agora, vamos contar aqui, ó. Vamos inserir um ponto baixo, contando aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Aqui no quatro. Vamos inserir aqui, ó. Um ponto baixo. Agora, vamos fazer quatro correntinhas. Um, dois, três, quatro correntinhas. Vamos pular aqui, ó. Um, dois. Vamos pular dois pontinhos de base. Vem aqui no terceiro e insere um ponto baixo. Quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Vamos pular aqui, ó. Um, dois. Vem aqui no terceiro, ponto baixo. Quatro correntinhas. Vamos pular aqui, ó. Uma, duas. Vem no terceiro, ponto baixo, ó. Pula esse, pula dois pontinhos. Um, dois. Vem aqui no terceiro, ponto baixo, ó. Importante ficar essas três argolinhas aqui, tá? Daqui eu já dou uma laçada e vou fazer cinco pontos altos, ó. Nesse espacinho aqui, ó, vou fazer 5 pontos altos. 3, 4, 5. Ó, aqui na quininha,
Nas quininhas, a argolinha vai ter 12 correntinhas. Na reta, a argolinha vai ter 10, tá bom? 10 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Insere aqui, ó, um ponto baixíssimo nessas duas alcinhas aqui, ó. Ponto baixíssimo. Volta aqui, ó, no mesmo espacinho e faz 5 pontos altos. Puxou o fio aqui, ó. Já tenho 3 pontos altos, 4, 5. Vamos contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Aqui no 4, vamos inserir um ponto baixo. Ficou assim. Vamos fazer agora as argolinhas de 4 correntinhas. Aqui, como o conjuntinho é maior, vamos ver aqui, ó. Vamos colocar as argolinhas aqui, ó. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Vamos pular aqui, ó. 1, 2, 3. E inserir no 4. No 4. Agora vamos lá. Mais 4 correntinhas. 1, 2, 3, 4. Agora vamos pular só duas. 1, 2 e inserir no terceiro. Agora vamos lá, mais 4 correntinhas. 1, 2, 3, 4. Vamos pular aqui. 1, 2, 3. Pular 3 e inserir aqui no quarto, tá bom? Então aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Ó, ficou essas três. O importante é ficar essas três argolinhas aqui. E daqui a gente já dá a laçada, vem pro próximo espacinho. Fazer a mesma coisa que eu fiz aqui, ó. 5 pontos altos, 10 correntinhas, prendi com ponto baixíssimo, mais 5 pontos altos. Eu vou fazer isso aqui, eu vou fazer o que eu fiz aqui e já volto, tá bom? Ó, então eu fiz aqui, ó, 5 pontos altos, uma argolinha de 10 correntinhas, prendi com ponto baixíssimo, mais 5 pontos altos. Agora conta aqui, ó, 1, 2, 3, 4, prendo aqui com ponto baixo. Agora vamos fazer as argolinhas de 4 correntinhas. 1, 2, 3, 4. Vamos pular dois pontinhos de base e inserir no terceiro, ó. 1, 2, 3. No terceiro eu insiro o ponto baixo. 4 correntinhas. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Pula dois e insere aqui no terceiro, ó. Ponto baixo. 4 correntinhas. Ó. 1, 2, 3. Vamos inserir aqui no terceiro. Então, ficou essas 4, 3 argolinhas, ó. Ó, então a gente chegou na próxima quininha. Na próxima quininha, nós vamos ter que fazer aqui, ó, igual esse aqui, ó. A argolinha vai ter o quê? 12 correntinhas, tá bom? Então, aqui na quininha, ó, vou fazer aqui, ó. 5 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 12 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ciro aqui um ponto baixíssimo, pegando essas duas argolinhas, ó. E volto aqui fazer mais 5 pontos altos. Igual a gente fez na outra quininha, né? Nas 4 quininhas vai ser assim. Tem que ser igual. Ó, já tem 4, 5 pontos altos. Ó. Agora vamos contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Prende com ponto baixo. Agora vamos fazer as argolinhas de 4 correntinhas. 1, 2, 3, 4. Vamos pular dois pontinhos de base e inserir no terceiro. 1, 2, 3. Insere aqui no terceiro. 4 correntinhas. 1, 2, 3. Insere no terceiro. 4 correntinhas. 1, 2, 3. Insere aqui no terceiro.
Vem aqui nesse espacinho e vamos fazer 5 pontos altos, 10 correntinhas, prende com ponto baixíssimo e faz mais 5 pontos altos, tá? Fazer igual a gente fez aqui, ó, nesse espacinho aqui, ó. Eu vou fazer isso aqui, aqui e já volto. Ó, agora, ó, vou prender aqui, ó, 1, 2, 3, 4, prendo aqui com ponto baixo. Agora eu vou fazer as argolinhas de 4 correntinhas, 1, 2, 3, 4. Salto 2 pontinhos de base e faço um ponto baixo no terceiro, 1, 2, 3, ó, ponto baixo. 4 correntinhas. 2, 3, 4. 1, 2, 3. Insiro aqui um ponto baixo. 4 correntinhas. 1, 2, 3. Insiro ponto baixo. Agora eu dou uma laçada e vou fazer aqui nessa quina a mesma coisa que a gente fez aqui, ó. Argolinha de 12 correntinhas, tá bom? 5 pontos altos, 12 correntinhas, mais 5 pontos altos. Vou fazer aqui e já volto. Ó, fiz aqui igual na outra quina e eu conto aqui, ó, 1, 2, 3, 4. Aqui eu preto com ponto baixo. 4 correntinhas. Insiro aqui no terceiro, 1, 2, 3. Insiro ponto baixo. 4 correntinhas. 1, 2, 3. Aqui no terceiro, ponto baixo. 4 correntinhas. 1, 2, 3. Aqui no terceiro, ponto baixo. Daqui eu vou fazer igual a gente fez aqui, ó. Igual a gente fez aqui com esse conjuntinho aqui, usando 10 correntinhas na argolinha, tá bom? Vou fazer aqui e já volto. Ó. Vou prender aqui com ponto baixo. 1, 2, 3, 4, ponto baixo. Agora vamos fazer aqui as argolinhas. 1, 2, 3, 4. Aqui é o conjuntinho maior, né? Aí eu tenho que fazer assim, ó. 1, 2, 3, 4. Aqui no 4, ponto baixo. 1, 2, 3, 4. Aqui eu vou pular só 2. 1, 2, pulo 2, vem aqui no terceiro, ponto baixo. Aqui nessa conjuntinho de 17 pontos altos, eu tenho que distribuir assim, tá bom? Pra dar certo. Agora, mais 4 correntinhas. 1, 2, 3, 4. Vamos inserir aqui no quarto. Então, ficou assim, ó. Aqui eu pulei 3 pontos altos, aqui eu pulei só 2, aqui eu pulei 3, tá bom? Tem que fazer dessa maneira esse conjuntinho maior, pra dar certo. Aí, eu dou uma laçada e vou fazer aqui... esse mesmo grupinho aqui de 5 pontos altos, uma argolinha de 10 correntinhas e 5 pontos altos. Eu vou fazer aqui e já volto. Ó, completei aqui o grupinho. Conta aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Aqui eu insiro ponto baixo. Vamos fazer agora as argolinhas de 4 correntinhas. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Insiro aqui no terceiro. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Insiro aqui um ponto baixo no terceiro. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Insiro aqui no terceiro. Daqui eu vou fazer esse grupinho aqui da quina. Grupinho da quina tem que ser igual das outras quinas. Usando aqui a argolinha de 12 correntinhas, tá bom? Vou fazer a minha aqui e já volto. Ó. Vamos prender aqui, ó, 1, 2, 3, 4. Aqui no quarto, vamos prender com ponto baixo. 4 correntinhas. Conta aqui, ó, 1, 2, 3. Prendo com ponto baixo. 4 correntinhas. 1, 2, 3. Prendo com ponto baixo. 4 correntinhas. 1, 2, 3. Prendo com ponto baixo. Agora, vamos para esse espacinho fazer a mesma coisa que a gente fez aqui. Aqui, né? A argolinha usando o quê? 10 correntinhas. Eu vou fazer o meu aqui e já volto. Ó, vamos prender aqui com ponto baixo. 1, 2, 3, 4. Prendo aqui com ponto baixo. Vamos fazer as argolinhas. 1, 2, 3, 4. Conta aqui, ó. 1, 2, 3. Prendo aqui com ponto baixo. 1, 2, 3, 4.
Um, dois, três. Prende aqui com o ponto baixo. A última argolinha, em vez de a gente fazer quatro correntinhas, a gente vai fazer assim, ó. Duas correntinhas, dá uma laçada. Vem aqui, ó, insere aqui, ó, nesse ponto baixo que a gente fez, ó. E faz aqui um ponto alto, ó. Porque aí, ó, a argolinha, a gente terminou aqui, ó, bem no meio da argolinha. A gente tem que terminar bem no meio, tá? Ficou, ó, três argolinhas, a mesma coisa. Só que como essa aqui é a última, a gente tem que terminar no meio dela. Porque a partir do meio dela, eu já venho aqui pra cá, ó, a próxima carreira, tá bom? Então, assim completamos uma volta. Vamos para a próxima volta. Olha, agora, na próxima etapa, ó, nas quinas, que são quatro quinas, sempre vai ser um pouquinho diferente, tá? Do que é nas retas. Ó, então aqui pra gente subir aqui na quina, a gente vai fazer aqui, ó, quatro correntinhas. Depois de fazer quatro correntinhas, a gente dá uma laçada e vem aqui, ó, pra essa argolinha. E aqui nós vamos fazer quatro pontos altos. Vamos fazer quatro correntinhas de separação, mais quatro pontos altos. Quatro correntinhas de separação. Mais quatro pontos altos. Quatro correntinhas de separação. Mais quatro pontos altos. Ó, então ficou assim, ó, quatro conjuntinhos de quatro pontos altos separados por quatro correntinhas, tá bom? Então, todas as quatro quinas, né, serão assim, né? Dessa forma, tá bom? Aí, a gente coloca aqui, pra descer quatro correntinhas de separação, ó. Ó, pra subir aqui na quina, a gente usou quatro correntinhas. Pra descer, a gente tá usando quatro correntinhas. Vem aqui nessa argolinha, prende com ponto baixo. Aí, faz quatro correntinhas, uma, duas, três, quatro. Prende aqui na próxima argolinha. Quatro correntinhas. Prende aqui na próxima argolinha. Agora, como a gente tá na reta, não tá na quina, nós vamos usar só três correntinhas pra subir, ó. Uma, duas, três correntinhas pra subir, pra chegar até aqui, ó. Aí, eu dou uma laçada e vou fazer esses quatro grupinhos aqui, ó, de quatro pontos altos. Só que, em vez de fazer quatro correntinhas de separação, a gente vai fazer três correntinhas de separação. Então, aqui eu vou fazer quatro pontos altos. Três correntinhas de separação. De novo. Quatro pontos altos. Quatro pontos altos, três correntinhas de separação. De novo. Quatro pontos altos.
três correntinhas de separação, quatro pontos altos, ó. Então, ficou assim, ó, quatro grupinhos de quatro pontos altos separados por três correntinhas. Aqui na quina é separado por quatro correntinhas, tá? Ó, então, pra gente descer aqui, ó, a gente não usou três correntinhas pra subir aqui. Então, pra descer, a gente vai usar três correntinhas. Prende aqui, ó, com ponto baixo. Agora, a gente faz quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Prende aqui com ponto baixo. Quatro correntinhas. Prende aqui com ponto baixo. Ó, aqui a gente tá na reta ainda. Quando chegar aqui é a quina. Então, se aqui tá na reta, nós vamos fazer igual esse aqui, ó. Vamos subir com três correntinhas. E vamos fazer quatro conjuntinhos de quatro pontos altos separados por três correntinhas. Então, vamos lá. Para subir aqui, a gente vai fazer três correntinhas. Dá uma laçada e vem aqui fazer os grupinhos de quatro pontos altos. Ó, quatro pontos altos, três correntinhas de separação. O outro grupinho de quatro pontos altos. Três correntinhas de separação. Mais quatro pontos altos. Três correntinhas de separação. Ó, tem que ser quatro grupinhos. A gente já fez três, ó. Um, dois, três. Então, tá faltando mais um grupinho aqui de quatro pontos altos. Um. Dois. Três. Quatro. Depois de fazer os quatro grupinhos, a gente desce para a base com três correntinhas. Um, dois, três. Descer aqui para a base, prendo aqui com ponto baixo. Quatro correntinhas. Um, dois, três, quatro. Prende aqui, ó, na próxima argolinha. Quatro correntinhas. Prende aqui na próxima argolinha, ó. A gente chegou na quina, né? Na quina não é um pouquinho diferente? Na quina, para subir, a gente tem que usar quatro correntinhas. Aí, vem aqui na argolinha e vai fazer os quatro grupinhos de quatro pontos altos separados por quatro correntinhas. Eu vou fazer os quatro grupinhos de quatro pontos altos separados por quatro correntinhas igual a esse aqui, tá? E já volto. Ó, fiz aqui os quatro grupinhos separados por quatro correntinhas. Agora, eu vou descer pra base com quatro correntinhas. Que a gente tá na quina, então, tem que usar quatro correntinhas aqui pra descer. Prende aqui com ponto baixo. Quatro correntinhas. Prende aqui na próxima argolinha. Quatro correntinhas. Prende aqui na próxima argolinha. Ó, então, como aqui a gente não tá na quina, a gente vai usar só três correntinhas pra subir. E vem aqui, vamos fazer os quatro grupinhos de quatro pontos altos separados por três correntinhas. Ó.
Já fiz o primeiro grupinho. Três correntinhas, ó. Quatro pontos altos, três correntinhas. Eu vou completar o restante dos grupinhos e já volto. Ó, completei aqui os quatro grupinhos de quatro pontos altos separados por três correntinhas. Para descer para a base, três correntinhas. Prenda aqui com ponto baixo. Agora, quatro correntinhas. Prendo aqui com ponto baixo. Quatro correntinhas. Prendo aqui com ponto baixo. Cheguei na quina novamente. Então, para subir e dar espaço, a gente vai fazer quatro correntinhas. Um, dois, três, quatro. Vem aqui e vamos fazer quatro grupinhos de quatro pontos altos, separados por quatro correntinhas. Eu vou fazer os meus grupinhos aqui e já volto. Ó, fiz aqui os quatro grupinhos separados por quatro correntinhas. Para descer para a base, também tem que ser quatro correntinhas, porque aqui é a quina, né? Prendo aqui com ponto baixo. Quatro correntinhas. Prendo aqui com ponto baixo. Quatro correntinhas. Prendo aqui com ponto baixo. Aqui não é a quina, então aqui para subir eu gasto três correntinhas. Eu venho aqui e vou fazer quatro grupinhos de quatro pontos altos separados só por três correntinhas. Aqui a gente usou quatro correntinhas. Aqui que tá na reta, basta três correntinhas de separação, tá bom? Então, eu vou fazer aqui os meus grupinhos e já volto. Fiz os quatro grupinhos. Agora, eu vou fazer três correntinhas para descer para a base. Prendo aqui com ponto baixo. Quatro correntinhas. Prendo aqui com ponto baixo. Quatro correntinhas. Prendo aqui com ponto baixo. Ó, cheguei aqui nesse outro detalhe, né? Nesse outro motivo aqui. Então, eu vou subir com três correntinhas. E vou vir aqui fazer os quatro grupinhos separados por três correntinhas, tá? Eu vou fazer os grupinhos aqui e já volto. Ó, fiz aqui os quatro grupinhos de quatro pontos altos separados por três correntinhas. Vou fazer três correntinhas para descer para a base. Prendo aqui com ponto baixo. Quatro correntinhas. Prendo aqui com ponto baixo. Quatro correntinhas. Prendo aqui com ponto baixo. Agora, como eu tô na quina, eu vou precisar de quatro correntinhas para subir para chegar até aqui nessa argolinha. Uma, duas, três, quatro. Aqui eu vou fazer os quatro conjuntinhos separados por quatro correntinhas, tá? Vou fazer os meus e já volto. Ó, fiz aqui os grupinhos, agora vou usar quatro correntinhas para descer para a base. Prendo aqui com ponto baixo. Quatro correntinhas. Prendo aqui com ponto baixo. Quatro correntinhas. Prendo aqui com ponto baixo. Agora, aqui não tô na quina, então, basta três correntinhas para subir. Uma, duas, três. Venho aqui e vou fazer os quatro grupinhos separados por três correntinhas, tá bom? Faço os meus aqui e já volto. Ó, fiz os quatro grupinhos, três correntinhas para descer. Prendo aqui com ponto baixo. Quatro correntinhas. Prendo aqui com ponto baixo. Agora, essa última argolinha, a gente faz assim, ó. Duas correntinhas, dá uma laçada e faz um ponto alto pegando aqui, ó. Ó. Ó, pegando aqui, tá vendo? A última argolinha, assim, pra gente finalizar aqui no meio, tá bom? Então, essa volta a gente finalizou. Agora, nós vamos para a próxima volta. Nós vamos usar, como tá na quina, nós vamos usar aqui, ó, quatro correntinhas para subir e chegar até aqui. E trabalhar aqui um lequinho de
três pontos altos, quatro correntinhas de separação e três pontos altos. A gente vai fazer em cada espacinho desse, tá bom? Então, vamos lá. Vamos, como a gente tá na quina, vamos usar quatro correntinhas para subir. Chegar aqui nesse espacinho aqui, ó, e fazer o lequinho de três pontos altos separados por quatro correntinhas, ó, mais três pontos altos. Na quina é sempre um pouco diferente da reta, tá? Ó. Agora, a gente faz uma correntinha de separação, vem aqui pro próximo espacinho e vai fazer o mesmo lequinho aqui, ó. De três pontos altos, quatro correntinhas de separação, ó, três pontos altos, um, dois, três, quatro, mais três pontos altos. Ó, fiz o lequinho, agora uma correntinha de separação, vem aqui nesse próximo espacinho e vou fazer esse mesmo lequinho. Três pontos altos separados por quatro correntinhas. Então, ó, três pontos altos, quatro correntinhas, mais três... Mais três pontos altos. Então, ó, já fizemos aqui, ó, três lequinhos, tá vendo? Agora, vamos fazer quatro correntinhas para descer para base, ó. Uma, duas, três, quatro. Vamos descer para base e vamos aqui nessa argolinha aqui e vamos prender com ponto baixo, ó. Ficou assim. Ó, não é para prender aqui, ó, porque isso aqui não é a argolinha. Isso aqui é o que a gente faz para descer para base. Prender aqui nessa argolinha aqui, ó. Prendi aqui com ponto baixo, aí eu faço quatro correntinhas, prendo aqui, ó, na próxima argolinha com ponto baixo. Agora, aqui a gente não tá na quina, então basta a gente usar três correntinhas para subir e aqui, ó, nós vamos fazer o lequinho, só que não separados por quatro correntinhas. É, eles vão ser separados por três correntinhas. Então, vai ser assim, ó. Três pontos altos, três correntinhas, mais três pontos altos. Então, o lequinho vai ser dessa forma aqui. Três pontos altos. Ó, agora, três correntinhas. E... três pontos altos. Uma correntinha de separação. Vem aqui pro próximo espacinho e vamos fazer o lequinho de novo. Três pontos altos. Três correntinhas de separação. Mais três pontos altos. Ó, fizemos o próximo lequinho. Uma correntinha de separação. Ó, vamos fazer o terceiro lequinho aqui. Três pontos altos. Três correntinhas. E três... três... pontos altos. Ó, agora... ó, fizemos os três lequinhos, vamos descer para a base. Três correntinhas. Uma, duas, três. Prendo aqui com ponto baixo nessa argolinha. Agora, quatro correntinhas. Prendo aqui com ponto baixo. Ó, aqui a gente não tá na reta, né? Então, basta a gente fazer três correntinhas para subir. Tá bom? Três correntinhas para subir. E em cada espacinho, nós vamos fazer os lequinhos de três pontos altos,
três correntinhas e três pontos altos. Uma correntinha de separação vem fazer o próximo lequinho. Uma correntinha de separação e faz o próximo lequinho. Tá bom? Ó, então vamos subir aqui com três correntinhas. E vamos fazer em cada espacinho o lequinho de três pontos altos, três correntinhas e três pontos altos. Ó, já fiz três pontos altos, três correntinhas e três pontos altos. Uma correntinha de separação. Vem aqui no próximo espacinho, fazer o lequinho, mesma coisa. Três pontos altos. Três correntinhas e três pontos altos. Uma correntinha de separação, ó, o último lequinho aqui desse motivo. Três pontos altos. Três correntinhas e três pontos altos. Para descer para a base, a gente faz três correntinhas. Prende aqui com ponto baixo. Quatro correntinhas. Prende aqui com ponto baixo. Ó, a gente chegou na quina, né? Chegando na quina, sempre é diferente, né? É um pouquinho diferente. Ó, na quina, para subir, a gente gasta quatro correntinhas. O lequinho é separado por quatro correntinhas, tá? Então, eu vou fazer aqui, igual eu fiz aqui, ó. Essa quina aqui, ó. O lequinho, três pontos altos, quatro correntinhas de separação. E três pontos altos, tá bom? Vou fazer aqui e já volto. Ó, fiz o lequinho com quatro correntinhas de separação. Aí, faço uma correntinha e vou fazer o outro lequinho da mesma forma que esse, tá bom? Vou completar aqui tudinho e daí eu já volto com vocês. Ó, fiz todos os lequinhos, ó. Então, o daqui, né, é diferente porque tem quatro correntinhas de separação, um lequinho, né? E para descer a gente tem que usar, para descer para subir para base, quatro correntinhas, para descer também quatro correntinhas. Um, dois, três, quatro. Para descer para base, prende aqui com ponto baixo. Quatro correntinhas. Um, dois, três, quatro. Prende aqui com ponto baixo. Então esse aqui não é da quina, então a gente basta três correntinhas para subir e fazer os lequinhos. Então, aqui, ó, vou fazer os lequinhos, ó. Os lequinhos aqui vão, vamos lembrar, é três pontos altos, três correntinhas de separação, mais três pontos altos. Depois de fazer o lequinho, eu faço uma correntinha de separação e vou fazer o próximo lequinho. Uma correntinha de separação e faço o próximo lequinho, tá bom? Vou completar isso aqui com lequinhos e já volto. Completei aqui com os lequinhos, ó. Fiz o lequinho separado com três correntinhas, uma correntinha de separação. Outro lequinho, uma correntinha de separação. Outro lequinho. Agora, vamos descer para a base. Três correntinhas. Prendo aqui com ponto baixo. Quatro correntinhas. Prendo aqui com ponto baixo. Agora, para subir, ó, estamos na quina de novo. Então, para subir, nós vamos gastar quatro correntinhas. Senão fica repuxando, tá? Por isso que a gente gasta quatro correntinhas aqui na quina. Ó, quatro correntinhas. E vou fazer os lequinhos com três pontos altos,
separados por quatro correntinhas, tá bom? Igual a gente fez aqui nessa aqui. Já volto, vou preencher os lequinhos e já volto. Ó, preenchi aqui os lequinhos dessa quina. Então, como a gente tá na quina, a gente gasta quatro correntinhas para descer para base. Quatro correntinhas, prende aqui com ponto baixo. Quatro correntinhas, prende aqui com ponto baixo. Agora, como a gente não tá na quina, a gente vai gastar três correntinhas, só três correntinhas para subir, vai fazer os lequinhos separados por três correntinhas. Então, o que acontece? Vocês já entenderam? Já entenderam que na quina é um pouquinho diferente da reta. Então, vamos fazer até completar o final da volta. Quando estiver aqui, ó, quase chegando no fim da volta, eu volto com vocês para a gente finalizar junto, tá bom? Então, vamos prestar atenção que quando chega na quina tem uns detalhinhos diferentes, tá bom? Olha, quase finalizando a volta toda, ó. Preenchi aqui com os lequinhos. Agora, eu vou descer aqui com três correntinhas. Prendo aqui com ponto baixo. Aqui, ó, vai ser a última argolinha da volta. Então, a gente vai fazer assim, ó. Duas correntinhas, dá uma laçada. Vem aqui, ó, insere aqui. E faz assim, ó, o ponto alto. Aí, eu finalizei no meio da argolinha. Aqui, ó, nós vamos usar quatro correntinhas. A gente não tá na quina? Então, na quina, nós vamos usar quatro correntinhas. Um, dois, três, quatro correntinhas para subir. Aqui, ó, nesse espacinho, nós vamos fazer agora um lequinho de quatro pontos altos, uma correntinha e quatro pontos altos, tá bom? Agora, nessa volta toda, os lequinhos vão ser de quatro pontos altos, uma correntinha de separação e quatro pontos altos, tá bom? Então, vamos lá. Quatro pontos altos, uma correntinha de separação, mais quatro pontos altos. Então, os lequinhos que a gente fizer na reta aqui também vai ser desse jeito, tá bom? Quatro pontos altos, uma correntinha de separação e quatro pontos altos. Aí, depois, a gente vai fazer duas correntinhas, prende aqui, ó, com ponto baixo. Duas correntinhas, dá uma laçada e vem fazer o lequinho da mesma forma que esse. Quatro pontos altos. Uma correntinha. E quatro pontos altos. Quando termina de fazer o lequinho, a gente faz duas correntinhas, igual a gente fez aqui. Duas correntinhas, prende aqui com ponto baixo. Duas correntinhas e vem fazer o próximo lequinho de quatro pontos altos. Então, nessa última volta, o lequinho é quatro pontos altos, uma correntinha de separação e quatro pontos altos. Na volta toda, os lequinhos serão desse jeito, tá? Ó, o que tem de diferente é que quando tá na quina, pra descer pra base, a gente vai usar o quê? Quatro correntinhas. A gente usou quatro correntinhas aqui, ó, pra subir pro motivo, e depois de finalizar o motivo, a gente usa quatro correntinhas pra descer nas quinas, tá bom? Então, só na hora de subir e descer que vai ser diferente nas quinas, tá bom? Ó, um, dois, três, quatro, ó.
Aí eu prendo aqui com ponto baixo. Agora eu vou subir no motivo que tá na reta. Esse aqui não tá na quina. Então aqui eu vou gastar só duas correntinhas, tá bom? Então essa que vai ser a diferença. Se eu tiver na quina, eu vou gastar quatro correntinhas para subir. Se eu tiver na reta, a gente vai gastar só duas correntinhas para subir, tá bom? Então, ó, fiz duas correntinhas e vou aqui preencher com o lequinho, que é igual a volta toda. Qual que é o lequinho? Quatro pontos altos, uma correntinha e quatro pontos altos. Então, eu vou preencher aqui com o lequinho de quatro pontos altos, uma correntinha e quatro pontos altos. Ó, aqui também, ó, igual, duas correntinhas, prende aqui com ponto baixo, duas correntinhas e vem fazer o próximo lequinho. Quatro pontos altos, uma correntinha e quatro pontos altos. Ó, duas correntinhas, prende aqui com ponto baixo. Duas correntinhas, vem aqui e preenche o lequinho. Quatro pontos altos. Uma correntinha e quatro pontos altos. Ó, terminei o motivo, então vou descer para a base. Como eu não tô na quina, então eu gasto só duas correntinhas para descer para a base. Eu usei duas correntinhas para subir e duas correntinhas para descer, tá bom? Aqui também o próximo lequinho não é a quina, então eu vou usar só duas correntinhas para subir. Uma, duas. Aí eu venho aqui e vou preencher com os lequinhos. Da mesma forma. Ó, da mesma forma que eu fiz esse, tá bom? Vou preencher aqui tudo com os lequinhos, da mesma forma que eu fiz aqui, e já volto. Ó, preenchi o motivo todo, agora eu vou descer pra base. Como eu não tô na quina, eu gasto só duas correntinhas pra descer. Ó, duas correntinhas, prendo aqui com ponto baixo. Cheguei na quina. Então, se eu cheguei na quina, eu vou gastar quatro correntinhas para chegar aqui, tá bom? Então, vamos lá. Um, dois, três, quatro. Vem aqui e vou preencher com os lequinhos, tá bom? Da mesma forma que eu fiz aqui. Porque a única diferença é na hora de subir com quatro correntinhas e na hora de descer que a gente vai usar quatro correntinhas, tá bom? Vou preencher aqui com os lequinhos e já volto. Ó, preenchi com os lequinhos, tô na quina. Então, pra descer, eu vou gastar quatro correntinhas. Um, dois, três, quatro. Prendo aqui com ponto baixo. Saí da quina. Então, pra subir, eu vou gastar duas correntinhas. Uma, duas. Vem aqui e preencho com os lequinhos, tá bom? Então, vocês já entenderam a lógica dessa carreira, dessa volta. Eu vou preencher os meus aqui com muita atenção e quando estiver finalizando eu volto com vocês. Ó, quase finalizando a volta toda. Ó, completei aqui com os lequinhos. Ó, tô aqui no último motivo, completei aqui o último lequinho. Aí aqui eu faço duas correntinhas. Venho aqui, ó. Vou fazer aqui um ponto baixíssimo, ó, e vamos cortar o fio. Que aí a próxima etapa é trabalhar com fio dourado. Ó, agora vamos levar esse fio aqui pra trás, ó.
Vamos dividir três cabinhos para um lado, três cabinhos para o outro e vamos fazer um nozinho. Depois a gente arremata com cuidado essas pontas de fio, tá bom? Olha, agora vamos passar fio dourado aqui, ó, nessa penúltima carreira de ponto alto da base, ó, tá? Vamos inserir aqui, ó, vou inserir aqui perto desse detalhe aqui. Seria aqui num pontinho qualquer, mais ou menos no meio desse conjuntinho, né? Aí eu busco o fio, ó, deixo uma pontinha grande aqui para arrematar depois. Busco o fio, né? E aí insere no próximo espacinho. E busco o fio, vai buscando o fio e fazendo o ponto baixíssimo. Ó, cada espacinho insere, busca o fio e faz ponto baixíssimo. Ó, aqui, ó, nesse espacinho aqui, grande, de duas correntinhas, vamos inserir e fazer um ponto baixíssimo. Agora, vamos inserir lá nesse mesmo espacinho, ó, fazer uma correntinha aqui, ó. Ó. Agora, vamos inserir aqui, ó, nesse primeiro ponto alto aqui. Nesse primeiro ponto alto aqui, vamos inserir e fazer um ponto baixíssimo, ó. E aí, vai inserindo em cada pontinho de base e fazendo ponto baixíssimo, ó. Então, vamos fazer isso até completar a volta toda. Na finalização, eu volto com vocês pra gente encerrar com a agulha de tapeceiro. Ó, quase finalizando a volta. Ó, o último espacinho disponível. O último pontinho de base disponível. Vamos cortar o fio e inserir a agulha de tapeceiro. Ó, inseri a agulha de tapeceiros. Vou passar debaixo dessas duas alcinhas aqui, ó, desse primeiro ponto baixíssimo. Agora, eu vou ali no último ponto baixíssimo que a gente fez, insiro aqui, ó, a agulha bem no meiozinho dele, ó. E levo o fio lá para trás. Ó, puxo os dois cabos aqui de fio aqui atrás para ajustar aqui na frente, ó. Ó, puxei aqui os dois para ajustar lá na frente. Aí, vou dar um nozinho. E depois, a gente tem que fazer o acabamento usando a colinha de silicone, tá bom? Depois, eu faço isso. Agora, nós vamos trabalhar pontos baixíssimos na última carreira, só que pegando sempre a alcinha de trás, tá? Então, vamos pegar aqui um lequinho aqui qualquer e vamos pegar aqui no segundo ponto alto aqui, ó. Não, no terceiro ponto alto, ó. Um, dois, três. Pegando a alcinha de trás. Deixo uma ponta de fio. Ó, aí eu puxo, né? Busco o fio, puxo, faço ponto baixíssimo. Pego aqui na outra alcinha, ponto baixíssimo. Aí, chegou aqui no meiozinho do lequinho, onde tem uma correntinha. Aqui, a gente faz três pontos baixos, ó. Três pontos baixos. Agora, a gente continua fazendo pontos baixíssimos, pegando a alcinha de trás. Ó, tá vendo, ó? Chegou na correntinha, ó. Também faço ponto baixíssimo. Pegando essa alcinha de trás, ó. Aqui não tem um ponto baixo? Vamos entrar nele e fazer um ponto baixíssimo. Agora, vem aqui, ó, pra alcinha de trás, a correntinha de novo. Continua pontos baixíssimos. Até chegar ali no meio do lequinho. Chegou aqui no meio do lequinho, onde tem uma correntinha, a gente faz três pontos baixos. Fez três pontos baixos? Aí, continua fazendo os pontos baixíssimos na alcinha de trás do ponto. Opa, soltou aqui.
Ó, chegou aqui na correntinha, pega aqui a alcinha de trás da correntinha. Chegou no rumo desse ponto baixo, faço um ponto baixíssimo. Volta aqui na correntinha, faço ponto baixíssimo, ponto baixíssimo. Chegou aqui no último, no outro lequinho, faço a mesma coisa, pontos baixíssimos. Chegou no meio do lequinho, faço 3 pontos baixos. Agora, depois de 3 pontos baixos, continuo fazendo pontos baixíssimos para completar o lequinho. Cheguei aqui na correntinha novamente, ponto baixíssimo. Faço um ponto baixíssimo nesse ponto baixo aqui. Volto ali para a correntinha. Cheguei aqui no próximo lequinho. Mesma coisa, ó, no meio do lequinho, 3 pontos baixos. Então, vamos seguir essa sequência até finalizar a volta toda. Na finalização, eu volto com vocês, tá bom? Olha, quase finalizando. Tô aqui nas correntinhas, fazendo ponto baixíssimo. Aqui tem um ponto baixo, vou entrar nele e fazer o ponto baixíssimo. Volto aqui para as correntinhas. Ó, agora eu já tô aqui nesse lequinho aqui, ó. Ó, agora aqui é o último pontinho disponível. Eu estico o fio, corto e insiro a agulha de tapeceiro. Seria a agulha de tapeceiro. Agora eu passo aqui, ó, debaixo dessas duas alcinhas do primeiro ponto baixíssimo. Ó, vamos puxar esse fio aqui atrás para ajustar. Agora, eu levo aqui, ó, nesse último ponto baixíssimo, insiro a agulha bem no meio, levando o fio lá para trás, ó. Agora, eu ajusto aqui, ó, puxando essas duas pontas de fio, ajusto aqui, ó. Agora, aqui atrás, a gente tem que arrematar usando a colinha de silicone. Depois, eu faço isso, tá bom? E assim ficou finalizado o nosso passo a passo. Espero que tenham gostado. E até o próximo. Beijos!